Aqui vai ser uma coleira. É, eu preciso de um nariz. Certeza? Sim. Ok, eu virei um cachorro. Pronto. Tô fazendo Simpsons. Eu não sei, Marcos. É muito difícil. Não dá, ó. Olha lá. Hoje a gente pode se transformar em qualquer coisa que a gente desenhar. Mas a gente precisa escrever um negócio. Por exemplo, eu tô fazendo eu agora. Ó, o Marcos tá fazendo o primeiro desenho dele. Que é eu. E esse desenho você vai virar ele, né, Marcos? É, eu tô fazendo ele perfeito, olha. Deixa eu ver, vamos ver. Satisfatório, olha. Eu vou começar o meu desenho, hein? O que eu desenho? Deixa eu ver, eu vou começar com... Eu quero virar um cachorro, Marcos. Peraí, isso daqui tá parecendo um Photoshop. O que eu faço? Tem que tirar aqui a espessura do lápis pra fazer um teste. Ah, ok. Lápis vermelho. Aí a gente... Deixa eu apagar. Vou redefinir tela. Limpar. Ok. Agora eu quero tinta... Tinta preta normal. Vou fazer um... Uma orelha aqui. Eu nunca fiz Photoshop na minha vida. Então eu vou ser muito ruim nesse. Ah, aqui vai ser uma coleira. É, eu preciso de um nariz. Tá fazendo isso, Snoopy? Parece Snoopy, né? É. Aí aqui como faz pra pintar o nariz inteiro? Tem como pintar inteiro? Ah, tem aqui, ó. Fazer com o cu. Não. Tado. Não, não tem. Queria pintar ele inteiro. Deixa eu ver. Vamos pintar então assim devagar. Tiki-tiki-tiki-tiki. Vamos terminar de pintar o nariz. Aí, pronto, fiz um nariz, parece uma bola de Natal, Marcos, meu nariz. Parece não. Aí aqui é um olho. Devagar, devagar. Aí aqui eu vou fazer assim, uns bigodes assim. E o meu cabelo vai ser assim. E aqui faltou a orelha, acho que também, né? E o corpo? É verdade, vai faltar o corpo. Pera aí que isso daqui dá pra melhorar, deixa eu ver. Ah, agora sim, ó, mais rápido. Eu consigo pintar mais rápido, ó, aqui. Isso é muito complicado pra mim, mano. Aqui. É difícil desenhar no mouse? Ali que eu fiz até agora. Ah, tá ficando legal, hein? O difícil é pintar. E o corpo, como é que eu faço o corpo? Por que eu não pensei disso, mano? O quê? Eu podia fazer assim, olha, tampar tudo. Fazer minha cara inteira, né? Isso daqui é uma pata. Aí você vai. Aí você faz assim, olha. Pum, fácil. Nossa, tá muito difícil isso. É, aqui é o corpo. Show. Agora o rabo dele, vou fazer maior assim. E ele abanando o rabo, ó. Sabe quando faz ele abanando o rabo? É só fazer dois riscos aqui, ó. É como se ele estivesse mexendo o rabo. E agora, o que ficou faltando? Uma coleira? Não, eu acho que já tá bom assim, né? É, vamos tentar. Como é que eu faço pra salvar esse? Aplicar? Vai. Aqui? Vai. Certeza? Sim. Ok. Ok, eu virei um cachorro. Pronto. Sabe que eu tô é um cachorro 2D, olha lá. Olha meu cachorro de frente. Meu cachorro de frente, galera, olha isso. Não dá pra ver nada. Olha isso. Que difícil e complicado. O Marcos tá fazendo a camiseta do time branco ala. Olha o cachorro. Deixa eu ver aqui, tem um piquenique que é tá fazendo difícil, aqui. É difícil, mas é possível. Nossa, é muito difícil. É muito difícil. Eita, tá todo mundo escrevendo aqui, Marcos, olha lá. Isso é mais difícil do que normal. Time branco ala escreveram aqui. Isso é mais difícil do que escrever em vida real. Eu vou fazer outro. Olha lá, escreveram Ceará e um coração. Esse daqui é o quê? Olha que legal, desenharam uma árvore. Eu posso olhar só. E um guerreiro. Eu posso ver sua camiseta por um minuto? Esse meu Snoopy, ele ficou salvo? Deixa eu ver aqui. Ele ficou salvo ou não? Clica aquele botão ali, o segundo botão. Aqui? Ó, oh, suado salvo! É? Ai, eu não salvei. Eu não salvei. Será que ele ficou salvo? Deixa eu ver. Ai, tem como salvar agora, ó. Aqui, ó. Pera, salvar. Hã? Pera aí, desenhar. Onde eu salvo? Será que é aqui em cima? Ah, é! Slots salvos. Não, mas agora sabe como eu salvo esse? Obter mais tinta, não. Por que eu fiz isso? Tá legal esse aí, Marcos, com a letra B. Não. Esse tá legal. Eu preciso fazer um pouquinho. Deixa eu ver se eu consigo obter mais slots. Nossa. Crie nome de slot. Vou colocar... Cachorro. Criar.
não pode criar um slot com esse nome e com o Snoopy. Também não? 5. Ah, porque já, eu não tenho mais slots disponíveis, é isso? Não sei o que tá acontecendo, galera. Como que eu faço pra salvar? Alguém sabe como eu faço pra salvar? Pronto, eu fiz, agora eu preciso fazer minha calça. Conseguiu? É, agora... Faz o shorts amarelo, vai ficar legal. Ah não, eu vou apagar esse então, Marcos. Eu vou apagar tudo. É esse? Ah, é só tirar a camada, ok. Vou criar uma camada nova. Gostei. Gostei, ele é o camada 1 então, pronto. Agora eu vou fazer um camada 2. O que eu desenho agora, Marco? Vou tentar desenhar o... um círculo, será que dá certo aqui? Fazer o Bart Simpson. Fazer aqui. Aqui. Aqui, pronto. O que tu tá fazendo no Simpsons? Eu não sei, Marcos, é muito difícil, não dá, ó. Olha esse olho. Olha lá. Opa, agora saiu um círculo aqui. Agora eu vou fazer aqui uma boca doida assim. Um queixo. Olha lá, é quase o Bart Simpson, hein? Aí eu faço aqui uma camiseta. Olha lá. Eu consegui, olha. Olha eu. Eita, ficou legal, hein? Eu sou eu. Olha isso. Olha o meu. E o pé vai ter que ficar muito pequeno agora, porque não sobrou espaço. Vai ficar assim mesmo, ó. Aí, gostei. E agora precisamos de uma tinta amarela. Ixi, isso daqui pra pintar vai ficar muito difícil. Deixa eu ver. Por aqui. Ok. Nossa, pintei o olho. Como você conseguiu pintar, Marcos? Isso é muito difícil. Olha é isso. É difícil, demora. Olha isso. Pronto, eu vou pintar assim, ó. Time Brancoala. Não se preocupe, é só comprar mais contagem. Eu faço aqui, aqui, aqui e aqui. Pronto, acho que tá bom, né? Dá pra fazer o meu logo melhor? Vai. Eu coloco azul, o que que eu coloco aqui dentro? Pera, aqui... Nossa, tá muito difícil isso. Vai. Aqui. Ufa. E agora aqui... Pera aí, eu perdi meus braços, pera. E aí, o que que você acha, ó? Ficou bom? Bom, é o meu. O original é amarelo. Ah, é verdade, ó. É o azul, é o do Mark. E aí, galera, o que vocês acharam? Da minha camiseta brancoala style, o Bart Simpson. Eu coloco o short dele azul pra combinar, ó. Gente, notícia ruim. Eu perdi meu braço. Eu preciso fazer de novo. Perdeu por quê? Eu deletei. Mas acho que tem como voltar. Tem uma flecha aí, ó. Nossa, minha tinta deu certinho. Olha isso. 4.787. Acho que tem como voltar aqui, ó. Clique em voltar, ver se dá certo. Não, aí você tá indo de volta. Tá voltando tudo. Não. Pronto, eu terminei. Posso sair? Aplicar. E agora? Ah, mas estão todas as camadas juntas. Ah, não. Pera. Eu tenho que tirar outra camada. O quê? Eu tenho várias camadas, ó. Eu fui como? Tentando. O seu negócio foi colado com... Ó, camada. Ah, então é igual o Photoshop mesmo, Marcos. Quero eliminar a camada agora do cachorro. Pronto. Agora acabou. Ai. Yes! Só esqueceu de fazer... Sabe o que você esqueceu? Outra coisa? Fazer o olho branco. Ah, é verdade, mas é episódio de mais tinta, né? É, só comprar mais espaço de tirar. Ali, ó, pronto, ó. Você tem mais espaço porque tu deletou o Snoopy. Ah, é verdade. Então vamos pegar a tinta branca, fazer uma espessura gigante, ó. Primeiro eu elimino o olho. Aqui. E aqui. E agora a gente pega a tinta preta. Dá pra comprar? Espessura pequena e plumft. Dá pra comprar? E plumft. O quê? Olha que legal! Tá com Rubux! Ah, e agora? Essa camada não vai dar certo.
Pera, esse é o olho? Deixa eu ver como ficou. É! Olha lá o olho branco, Marcos. Olha o olho branco. Agora ficou melhor. Só que tá faltando a borda ainda aqui. Esse é o olho, é. Então a gente vai pegar agora uma tinta mais fina e tentar fazer a borda. Ups. Aí, volta aqui. Por aqui. Por aqui. Nossa, tem que ter muito cuidado. Ui. Deu certo. Ufa. Vamos ver se fechou. Fechou! Aí. Let's go! Nossa, já fizeram um monte de desenho aqui, olha isso. Olha que legal, fizeram um coração do time Brancoala aqui, ó. Olha lá, Marcos, fizeram I love you, Brancoala. Nossa. Muito legal. Olha esse em 3D. Olha! Uau. Dá pra fazer 3D. Peraí. Gostei desse. Peraí, 3D. 3D. Como é que era 3D? Ah, era aqui, ó. 3D pré-visualização. Vamos ver, aplicar. É? Ah, não, não deu certo, não. É, pelo menos só um pouquinho 3D, ó. Ó, tá um pouquinho 3D, olha. É, mais ou menos. Eu virei um papel aqui, ó, Marcos. Eita, tem um parquinho aqui, um playground. Nossa. Tem gente aqui no playground, ó. Eu consigo 3D. Sentar aqui no balancê, deixa eu ver. Yes! Nossa, tu tá preso no balancê. Que isso? Eu tô preso. Deixa eu ver, alguém eu consigo queria um noob. Parquinho. Olha o 3D também, ficou legal, hein? Deixa eu testar esse parquinho. Ui! Nossa, agora eu sou um verdadeiro papel, olha lá. Olha isso. Eu vou embora, cansei de ser um desenho. Tchau. Ah, agora resetou? Ou ele fica lá? Ah, ele fica lá, ok. Aplicar, olha, aplicar. É só aplicar, né? Eu queria aprender a salvar. Se vocês souberem como faz pra salvar, escreve nos comentários agora, combinado? Se quiser mais vídeos desenhando, escreve nos comentários pra gente ficar sabendo. E lembra de acessar também o nosso grupo no Roblox. Temos um time no Roblox oficial chamado Time Brancoala. O link tá aqui na descrição. O que tem aqui na descrição também é o link da nossa loja, que é a loja.brancoala.com, onde você encontra a camiseta que eu tô vestindo aqui na vida real, ó, com entregas para todo o Brasil. Camiseta amarela também com logo azul que o Marcos tá vestindo. Boné Brancoala azul. Tem também boné preto, ó, todo preto, Alex Style. Headset Gamer Brancoala oficial da Red Dragon. RGB você encontra também na nossa loja. Teclado Gamer Brancoala, mouse gamer, tem mousepad, tem mochilas, tem moletom, tem meias, tem livros e tem muita coisa nova chegando, hein? Depois confere lá. loja.brancoala.com. A gente vai ficando por aqui. Lembra de se inscrever no canal e deixar um like no vídeo. Um beijo, um abraço. Ui! Fui!